Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dato, trazendo mais um vídeo pra vocês. Sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, galera. Nesse momento estou aqui trazendo pra vocês, vou trazer um vídeo explicativo, coisa rápida, simples. Certo? Tem uma galera fazendo aqueles esquemas de colocar chapéu mais máscara, porém, eles estão colocando, fazendo aquele sistema da moto. Hoje eu vou explicar uma situação bem simples pra você, bem rápido, bem fácil. Meu, é muito bom. Você vai vir aqui, ó, na loja de máscaras, vai colocar pro lado, certo? Quando você tem essa roupa com cap aqui, esse cap é bugado. Você pode tirar a roupa que o cap vai ficar. Então, se você quiser colocar uma máscara, você não precisa fazer nada, galera. É só você vir aqui, ó, selecionar a máscara que você vai ficar, ó, juntamente com a máscara e o cap junto, tá vendo aí? Então, não precisa fazer aquele sistema de tempo de moto, aquele negócio todo. É só você selecionar aqui o que você quer, ó, supondo. Os sacos de papel também fica, tá vendo aí, ó? Então, você consegue colocar, ó, outros tipos de máscara, tá vendo aí, ó? Muito foda, tá ligado? Muito fácil, tipo, muito simples de fazer. Então não tem segredo, tipo, chegar e falar, porra, tem que fazer isso aqui, ó. O texugo, ó, como que fica aqui, ó, bacaninha, essas paradas aqui. Então, é muito fácil, tá? Se você quiser fazer, você vai vir até a loja de máscara, vai selecionar a máscara que você quer e, consequentemente, você vai ficar com o chapéu. Depois você pode até mudar o traje, você pode tirar a roupa da polícia e colocar aí o que você quiser pra você poder ficar de boa, tá ligado? Ó, aqui tem as máscaras de intimidação, todas as máscaras que você achar que você deve pegar aqui, ó. Simplesmente vamos colocar essa aqui, ó, do zumbizão aqui, ó, infectado rosa. Você vem aqui, seleciona, aperta a bola, certo? Você já está aqui, ó, com o infectado rosa. Se você quiser salvar, você vai voltar aqui, ó, na loja, vai colocar para a direita, vai apertar quadrado e vai vir aqui em um vazio e vai colocar, sei lá, zumbi. Traje zumbi aqui. Opa, peraí, toda vez eu faço a mesma coisa. Peraí. Zumbi aqui. Certo? Zumbi. Você vem aqui, dá um concluído. E agora você pode estar indo na. Se você for até o seu apartamento, você pode estar trocando a parte de baixo aí da sua roupa, tá ligado? É muito foda, muito show de boela. Se você quiser colocar aí um texuguinho, é simples, você coloca o texugo, sai pro rolê, já era, um policial de texugo no bagulho. Então é isso, era rapidinho, simples, é fácil de fazer. Então, se você gostou, deixa aquele like pra ajudar na avaliação. Se você gostou mais ainda, deixa o favorito, que isso aí também vai ajudar muito na avaliação e na divulgação do canal. Se você puder ainda, compartilha esse vídeo pra que mais pessoas possam ver o meu trabalho. E aí, meu, consequentemente, mais pessoas virão. E, tecnicamente, eu ficarei mais feliz e farei muito mais vídeos pra vocês aí, explicando tudo, desmistificando todas as situações aí possíveis e imagináveis do GTA. Então, é basicamente isso. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Um forte abraço. Um beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E fui!